Vocês querem ver o jogo do que, Mid, agora? Aproveita que eu vou fazer vídeo, ó. Já fiz um vídeo de Fizz. O que mais vocês querem ver aí no Mid? Que o Pimpimenta try hard e não sabe jogar. Só em live quando ele tá inspirado. Pode falar, qualquer boneco eu vou estompar. Qualquer boneco eu estompo. Meu cérebro, mano. O meu true cérebro é igual de um rato. Esse é o Biri cérebro. Mas quando eu tô, tipo, mano, quando eu acordo inspirado assim, mano, que eu tô tipo, o meu cérebro dá 5x de um cérebro humano. Vocês se acham inteligente? Pois é, o meu cérebro, quando eu tô inspirado, é 5x. Tô contra o Maleblanc, velho. Biri triste. Vou de caçadinho. E aço também, nem com o cérebro 5x vai dar bom, né? Mentira, vou de aço, foda-se. Vocês estão ligados que depois desse game eu vou tiltar e vou voltar pro Valorant, né? Aê, porra! GG, FF aos 15. Será que eu vou jogar mal ou será que eu vou trollar? Where are you going, my bro? Where are you going? D flash, quê? Vocês querem que eu faça o combo do Yasuo? E, Q, flash, ult. E, flash. Não sabe fazer nada. Mano, relaxa. Fé no pai que o bagulho acontece. E, Q, F, Q, E, R. Já fiquei com 1000 de ping, só de ler esse combo aí. Sai. Sai. Jogando que sim. GG Pimp. Best Brazilian Yasuo, rapaziada. Música de quem tá dando um pau no inimigo. Olha o Yasuo, dançando. Quem joga de Yasuo tem um pinto bem pequeno. Olha o Rarik. Trolei. Ficou legal você, hein? Ganância o nick do meu jungle. Ah, tá, que eu ia pegar. Nick do meu jungle é ganância, velho. Eu de Vladimir. Respeita. RX. Se parar meu B, desumilde. 3G, rapaziada. Pra quem crucificou o Biriaço, RX. Só isso que eu tenho a dizer. RX. Birichub. Faltam exaltos 200 subscribers, rapaziada, pra 2K. Seria esse a semana dos 2K? Trolei. Ai, meu coração. My bad minha. Joguei o que sei. Trolei. Mano, que bota eu faço esse jogo? Just wanna have fun. I'm lucky. Tá louco. Tô louco, hein, padrinho? Eu vou de brinquizada. Pog e aço. Em aço. Ah, não. Colado. Uau. Abraço. RX. É main? Sim, sou main. Bem chato. E aí, Static, rapaziada? O que vocês acham? Mano, pior que o primeiro comentário foi Static, velho. Depois se inscreveram dançarina. GG, trolei.
joga de aço, tem um piruzinho. Tô jogando certo, rapaziada? Matou de aço, igual o noob, mano, interroga. Pra dar outro interroga, em Brasil, ganhei confiança. Cara, achei que ia fazer o highlight ali, mas tá bom, foi bom. Tivesse ult ali, na real tinha, né? Eu trolei. Eita, morreu geral. Graves até errou a ult, tipo, deixar o combo bonito. Quero ver carregar no gold, né? É, no gold não tem como. De aço não tem como. Ah, emocionei. Caralho, unlucky. O que que eu buildo? Como que eu cheguei nessa parte? Ah, o Biriaço tá vindo bem forte, velho. Ah, tá. Ih, vai ter drag, tô trolando. Corri igual um... Mano, eu apertei todos os botões e trolei, velho. Valeu pelo sub S, Chacal 97 e uma chuva de Pog Champ Birrico. Isso só foi o Warp, porque além do Drag e do Ace, eles perderam o Envy Mid. Quem viu? Quem viu sabe do que eu tô falando. Então o Warwick trolando. João Kratos é o nome da fera. Trolei e não foi pouco. Sorry. Tá, GG. Passaram tudo em mim e o time mata geral, né? Fácil. Óbvio. Aí até eu, se fosse meu time, matava geral. Cadê você? Vou fazer highlight agora. Tô sentindo. Fazer highlight agora, tô sentindo. Ai, aí o jogo fica fácil, pô. Os caras vêm ao em mim, só pega o Baron Free. Aí fica safe. Caralho, 4 pink ali, que orgulho. Olha esse River. Queria fazer highlight, mano, os caras não juntam. Aí, highlight. Nem sei o que eu fiz, mas joguei muito. E aí, Lobinho, vamos jogar o Valorant? Já deixa o like. Conseguimos gravar 2 vídeos para o YouTube, rapaziada. Vamos de Valorantizada. Drop on. Tua placa de captura tá bugando. Sim, eu sei, só que eu não sei como arrumar, velho. Drop on, sub on. Chesque. Mano, a real é que, mano, tanto faz jogar Valorant ou LoL. Eu acho que meu nível de vontade de jogar os dois games tá, tipo, a mesma coisa. O bom do Valorant é que eu consigo jogar com meus brothers, tá ligado?